Oi pessoal, aqui é Roberto BBB, estamos com motores aqui da AGL, motorzinho muito bom, aqui é com a modo inteligente e tem ele no modo Wi-Fi, tem ele com 4 segundos de velocidade, tem ele de 11 segundos e tem ele de 7 segundos. E aqui estamos na promoção desses produtos aqui, trazendo agora para nós aqui na BBB Variedades. Se quiser vir dar uma olhadinha aqui, um parecer aqui, verificar os produtos. Temos motor a partir de R$400, amigo. R$400 motores aqui na BBB Variedades. Venha conferir. Bem, gente, esse aqui é o motor Wi-Fi. Esse aqui pelo aplicativo do seu celular, viu? Você abre o portão através do aplicativo e você vai ver no aplicativo se o portão está aberto ou fechado. Esse aqui só custa apenas R$590. Venha conferir o produto e a instalação. Se o cliente quiser R$100 para instalar, prontinho. Bem, vocês aqui já sabem, aqui na BBB Variedade, aqui na Boa Passagem, aberto de segunda a sábado, de 7h30 às 18h. No sábado não fecha para almoço. Obrigado.